Olá, galerinha do quarto ano, aqui quem fala é o professor Everton de Educação Física. Hoje a gente vai estudar a unidade 4 do livro falando sobre lutas. Conteúdo do capítulo 2, jogos de oposição. Hoje a gente vai trabalhar jogos de oposição no judô, atividades que podem trabalhar no judô, e vamos saber o que é esporte de oposição. Então, jogos de oposição aqui abordados têm como característica o ato de confrontação que acontece entre duplas, trio ou até mesmo em grupo. Seus objetivos são vencer o adversário, impondo-se fisicamente ao outro. Respeito às regras, acima de tudo, segurar a segurança do colega durante a atividade. Então, jogo de oposição é aqueles jogos que utilizam movimento de corpo a corpo fisicamente e também tem respeito às regras acima de tudo, utilizando também segurança dos colegas. Tem também... trabalha a característica de confrontação direta, com corpo a corpo, como acabei de falar. Seus objetivos é vencer o adversário através de ludicidade, que são jogos e brincadeiras. Então, o que são jogos de lutas nas escolas? Jogos de luta são atividades recreativas, organizadas para a educação física escolar, que utiliza de elementos próprios do conteúdo de luta. Então, representa a adaptação da luta em forma de brincadeiras, como acabei de falar, que é a ludicidade, brincadeiras. E lutar é a arte de tudo, encontrar o outro fisicamente. Então, a classificação de jogos nas escolas de lutas são aquelas atividades recreativas que utiliza de movimentos de lutas. Então, vamos citar o judô. Judô, quando você... faz uma atividade recreativa no judô, utiliza de movimentos corporais que o judô, ele pratica. Então, quando você for trabalhar com um aluno golpes, tem que ter a utilização de brincadeiras, como utilizar os golpes e também os movimentos de imobilização. Então, utiliza dos elementos próprios do conteúdo de lutas, brincadeiras e também a luta é nada mais do que uma arte de tudo, encontrar o outro fisicamente, honrar o respeito que tem pelo próximo. Qual a importância da luta na educação física? Diante de todos os estudos feitos, é possível notar que trabalhar na luta nas escolas de educação física é de suma importância, já que colabora de forma significativa para a formação física, tendo os aspectos motor, cognitivo, afetivo, social do aluno, principalmente o afetivo social, onde o aluno está se interagindo com o outro, pois envolve respeito, companheirismo, acima de tudo, formação de estratégia. Então, a luta dá esses aspectos sociais, cognitivos e motores, e tem também a formação de estratégia, onde os alunos vão tentar formar a melhor estratégia para vencer o seu oponente. Então, quando se trabalha a luta nas escolas, trabalha esses aspectos sociais, motoras, cognitivas, respeito também acima de tudo, porque tem que respeitar o colega, o companheirismo de você saber induzir o seu companheiro às formas mais certas da luta e a formação de estratégia, que é a principal dela, onde o aluno vai desenvolver a melhor estratégia para vencer o oponente. Qual a importância das regras na luta? A importância das regras é crucial para que em determinadas práticas, seja dentro ou fora da escola, possa ser compreendida como uma luta corporal, tanto que quando se retiram as regras, o que anteriormente era denominado de luta não pode ser mais conceituado como tal. Então, as regras são importantes na luta, toda modalidade esportiva e toda modalidade de combate tem que ter suas regras, então as regras são fundamental para o desenvolvimento da criança na modalidade. Então, dentro ou fora da escola, tem que ter regras e tem que ter projetos sociais em bairros, em escola, para que tenha esse contato com o aluno, com essa modalidade de lutas. Então, através da modalidade de lutas, tem regras e tem os aspectos sociais, motores, que utilizam da importância do desenvolvimento do aluno na prática. Então, jogos de oposição do judô, a gente vai verificar e vai falar um pouco sobre essa prática. Jogos de oposição do judô, a modalidade do judô é uma modalidade que trabalha imobilizações e os golpes para o oponente. Então, o aluno deve ficar de frente para o outro quando está em um jogo de oposição do judô. Vamos dar um exemplo, que o aluno deve ficar de frente para o outro para começar a modalidade. Eles podem segurar nos ombros ou nos braços do oponente. O pé que está com o balão amarrado pode sair do chão,
O objetivo do aluno é estourar com os pés o balão do oponente. Essa modalidade do judô trabalha isso, trabalha os golpes. Então, não é permitido dar socos, chutes ou derrubar o adversário. Os golpes, quando eu falo, são os movimentos corporais do judô. Então, não é os golpes que têm o contato com corpo a corpo de machucar o adversário. Então, não é permitido dar socos, chutes e derrubar o adversário. Só tentar estourar o balão que está amarrado no pé do aluno. Então, essa imagem representa o que é um jogo de oposição. Essa ilustração determina como o aluno pode estar trabalhando um jogo de oposição, que é um jogo de território. Então, essa imagem, a gente vê um aluno deslocando o seu adversário pelas costas para tentar tirar do círculo que está no chão. Ok? Então, essa aula foi breve, só falando um pouco da importância dos jogos de oposição. A gente falou aqui o que é jogo de oposição, o que são jogos de luta nas escolas. Então, nada mais do que um jogo de luta na escola trabalha os aspectos sociais do aluno, como cognitivo, motora, companheirismo e a formação de estratégia e respeito. Ok? A gente falou sobre o jogo de oposição do judô e também falamos a importância das regras, que é a mais importante para que o aluno tenha boa vivência na prática de luta. Então, vou passar a agenda para vocês da atividade da ficha 6, da página 145 do capítulo 2. Então, vocês vão fazer essa atividade falando sobre os jogos de oposição do judô, ok? Então, vou terminar a aula de hoje por aqui. Até a próxima aula.